Olá pessoal, tudo bem? Estou passando aqui bem rapidinho só para pedir a vocês que se inscrevam no canal. É muito importante para a gente. Dá um like e se inscreve no canal. Muito obrigado a todos. Olá pessoal, tá tudo meio escuro aqui já, ó. Tive que tirar a proa do lugar, estão vendo? Coloquei a mão francesa, já furei ela todinha, já tá tudo certinho. Agora com ela no lugar, eu não consegui furar ela para o parafuso passar, não teve jeito. A broca não ia não, porque... Aí o que eu tive que fazer? Aqui tem uma máquina de bancada minha, mas é bem simples, só mesmo para... coisa besta. E não aguentou. Furei 1 centímetro, não consegui. Aí tive que recuperar essa daqui, ó. Essa aqui é da oficina. O motor tá muito rápido, mas a gente conseguiu dar uma lubrificada geral nela. Aí conseguimos fazer o furo. Aqui tá a roda de proa. Tá vendo? Aqui onde saiu esses dois, ó. Esses dois parafusos vão pegar lá na frente. Na mão francesa, né? Pronto, aqui tá tudo muito escuro já. O sol já foi embora, já era pra eu ter ido junto com o sol, não fui. Tô aqui podre e fedorento. Até mais, pessoal. Amanhã tem mais, viu? Amanhã eu boto essa bicha no lugar e já vou resinar. Até mais.